Boa noite a todos. Bom, primeiro quero agradecer ao Mário pelo convite. Obrigado, Mário. É um prazer estar aqui. É sempre gostoso a gente conhecer casa espírita, conhecer as pessoas que frequentam, que também sempre vão falar sobre a doutrina espírita, né? A gente vai falar hoje, basicamente, sobre fé. Eu sei que é um conceito bastante profundo, bastante abrangente, bastante complexo. Por mais que a gente, à primeira vista, ache que não, né? E eu espero que a gente possa guiar o raciocínio para que, quando a gente saia hoje daqui, a gente reflita sobre o que foi dito, né? Porque acho que a proposta de todas as palestras que a gente assiste, seja pessoalmente, seja no YouTube, hoje já tem tantos meios para a gente assistir, a proposta é sempre refletir, né? E aí, quando a gente começa a falar sobre fé, a gente pode falar, pô, mas eu sei o que é o conceito de fé, porque é uma coisa que a gente trata praticamente que diariamente. É um conceito que a gente lida uns com os outros, a gente lê nos livros, fala sobre fé, fé, fé. E de tanto que a gente martela no conceito, talvez a gente esqueceu que se a gente precisa se aprofundar no conceito para refletir o que isso realmente significa. A gente fala tanto, e na nossa cabeça já está, eu sei o que é fé, que a gente às vezes esquece de refletir sobre ele de novo, não só sobre fé, sobre vários outros conceitos, mas no caso hoje de fé. E se alguém parasse a gente na rua e perguntasse o que é fé, talvez a gente responderia que fé basicamente é acreditar em Deus. Então, por exemplo, se eu agora paro uma pessoa na rua e pergunto para ela, você acredita em Deus? Ela pode me dar duas respostas, basicamente, sim e não. Se ela fala sim, ela é uma pessoa de fé. Se ela fala não, ela não é uma pessoa de fé. Só que é muito superficial essa definição. Tanto é que a gente vai concluir no final dessa nossa conversa que podem ter pessoas que declaram não acreditar em Deus que têm mais fé do que outras que declaram acreditar em Deus. Segurem aí que vocês vão entender. E quem está falando isso, na verdade, não sou eu. Jesus já disse algo semelhante. Quem estuda o Evangelho deve lembrar de uma passagem que Jesus estava com os apóstolos em cima de um morro e quando eles desceram havia um menino, na verdade havia um pai desesperado tentando ajudar o seu filho lunático, né? Nesse termo que a Bíblia traz para a gente, lunático. Então ele estava tendo ali acessos de loucura. E ele não sabia o que fazer com o filho voltar ao normal. Agora, quem é pai aqui, imagine. Ver o seu filho se debater no chão e não saber o que fazer. Você fica num estado de desespero, você vai falar, Thiago, você é pai? Não, não sou, mas eu imagino que seja assim, não é? Então ele começou a pedir ajuda para todo mundo, e o primeiro que ele viu na frente ali foram os apóstolos. Então ele foi lá e pediu ajuda para os apóstolos, pelo amor de Deus, faz alguma coisa para que o meu filho possa voltar ao estado normal. Os apóstolos, claro, com boa vontade do tamanho do mundo, afinal eles eram discípulos de Jesus, falaram lógico, fizeram o que fosse possível. Qual é o nome da senhora? Lília, eles conseguiram? Pode chutar, chuta assim com vontade, não precisa acertar. Ó, pensa, Pedro, João, nem lembro quem estava nessa circunstância, mas eles conseguiram? Pessoas poderosas, homens que diriam eles de fé. Não? O Mário furou, né? É Mário. Cartão amarelo para você, Mário. Mas é verdade, eles não conseguiram. Eles fizeram o que fosse, o que estava ao alcance deles, tudo o que eles tinham aprendido já com Jesus, não conseguiram, nem continuam na mesma situação. Aí Jesus veio logo depois, viu o menino lá, o pai foi logo, lógico, pedir ajuda. Jesus, quase que num passe de mágica aos olhos de todo mundo que estava ali, fez alguns, né, algumas vibrações ali que a gente ainda tem dificuldade de entender, falou, sai desse corpo que não te pertence ou algo assim, e como se fosse mágica, o menino ficou normal. E aí os apóstolos ficaram assim, abismados, assim como todo mundo que estava ao redor. E como eles seguiam Jesus, algumas horas depois tiveram a oportunidade de falar, mestre, explica pra gente por quê? Por que que a gente fez tudo que estava ao nosso alcance, não conseguimos nada a respeito daqueles acessos de loucura daquele menino, e você foi lá, disse meia dúzia de palavras e conseguiu fazer com que o menino voltasse ao normal. Você deve saber o que Jesus disse, né?
Qual é o seu nome? Anderson. Anderson, você tem ideia do que Jesus disse para os apóstolos? Não. Não? Alguém tem ideia do que Jesus disse para os apóstolos? Homens de pouca fé. Porque sois homens de pouca fé. Jesus disse isso para os apóstolos. Alguém aqui se considera digno de poder ser apóstolo de Jesus? Então, se Jesus disse isso para os apóstolos, o que ele diria para nós? Só que aí a gente precisa fazer mais uma reflexão nesse ponto. Porque senão a gente fala, nossa, né? Então ele está falando que eu não sou uma pessoa de fé, eu venho toda semana aqui no centro, né? Para garantir que eu não bala para o mal, eu venho sexta e terça. Então eu passe todas as vezes, faço os cursos, e eu não sou homem de fé. Eis que o Tiago saiu lá de São Paulo, veio da Batuba para falar. Na verdade, com todo respeito, é. E isso vale para todos nós. Só que ser homem de pouca fé não é um crime, ao contrário do que muitas pessoas podem pensar. Não ter fé não é pecado. Assumir que não ter fé não é dizer que não acredita nos princípios do Evangelho. Porque não ter fé não é desacreditar em Deus. Lembra o conceito superficial de fé? Acreditar em Deus? Na verdade, isso não é ter fé. Isso é ter crença. A gente poderia dizer que é ter crença. Ter fé é algo muito mais profundo. A fé, ela é uma coisa abstrata, então difícil a gente colocar em palavras. E sempre que a gente coloca, a gente vai perder algo da fé, porque ela é um conceito divino. E quando a gente encasula ela, a gente limita. E limita, a gente perde o poder do conceito. Mas para falar, a gente precisa traduzir em conceitos, a gente precisa limitar dentro do que é possível, e é isso que a gente vai fazer. Fé, ela é um sentimento que alimenta nossa perspectiva sobre a vida. A fé, ela é algo que movimenta o espírito e apoia o seu ponto de vista sobre a existência, ou seja, sobre tudo que ele vive. Veja bem, não sobre o que acontece com ele, mas sobre como ele vai reagir ao que acontece com ele. Então a fé não é capaz de fazer uma pessoa passar ou não por um sofrimento. Fica claro? Porque senão quem tem fé não quer sofrer. Isso não faz sentido. A fé não é então capaz de fazer uma pessoa passar ou não por um sofrimento. Mas a fé é o que vai fazer que diante de um sofrimento a pessoa consiga ter um olhar sereno. Fica clara a diferença? A fé não vai fazer com que ninguém deixe de ter o pai desencarnado, porque senão o pai seria eterno, isso não existe. Mas diante de um desencargo de um pai, de qualquer pessoa amada, a fé é capaz de trazer serenidade no coração da pessoa. Então a fé atua no campo do sentimento. A fé atua no campo de como nós enxergamos a vida. E isso, gente, na boa, é tudo. A forma como a gente enxerga a vida é tudo. Tanto é que diante de uma mesma circunstância... Qual que é o nome da senhora? Diva. Lindo nome, Diva. Diva, você consegue imaginar um cenário que causa sofrimento ao coração de todo mundo? Alguma situação, alguma ocorrência? Então fala aí, qualquer coisa. Uma guerra. Pronto, uma guerra. Todo mundo sofre, principalmente se estiver dentro de uma guerra, né, Diva? Diante de uma guerra, duas pessoas podem vivê-la diferente. Só que aqui a gente não está falando de viver dentro da guerra, de viver a guerra aos impactos que ela causa no coração. Fica claro? Então, diante da guerra, uma pessoa pode ficar absolutamente desesperada e uma outra pode ficar serena. É ou não é? Obviamente. O que faz isso? A forma como a pessoa encara a situação. Então, a maneira como nós encaramos tudo o que ocorre na existência é o ponto-chave para sermos felizes ou não. É o ponto-chave. A felicidade não está nas circunstâncias, está em como nós encaramos ela. E eu estou martelando nesse aspecto porque a fé vai moldar a nossa perspectiva sobre as situações. A fé é o que vai pintar um cenário que vem em preto e branco. Eu gostei dessa ideia. Os cenários, eles vêm para a gente em preto e branco. A fé, ou a ausência de fé, vai fazer com que a gente pinte ele de determinada maneira.
A coloração vai variar em um sentimento de cada um diante daquela situação. Agora, o que é realmente a fé? Vamos pensar um pouco mais sobre isso. Os espíritos, eles são criados por Deus. E o mecanismo que para nós, eu estou iniciando uma nova linha de raciocínio, tá? É tipo um parênteses. Os espíritos, eles são criados por Deus e o mecanismo que para nós é incompreensível. Tanto é que Kardec, quando ele fazia questionamento com os espíritos, às vezes ele ia tão longe no questionamento que os espíritos faziam o quê? Meu filho, pera aí um pouquinho, né? Acho que você está querendo saber demais. Porque tem coisas que a nossa inteligência não é capaz de abraçar. E como os espíritos são criados é uma desses pontos. A gente não sabe como os espíritos são criados, mas eles são criados. Então eles têm um começo. Criados por Deus, um processo misterioso, inicia-se. A partir do momento que esse espírito inicia, ele vai começar a sua jornada, que chama-se vida. Uma jornada na qual nós já estamos investindo esforços há milhares de anos. Passando por estágios que eu vou falar, mas não vamos me deter aqui, porque não é a questão do estudo de hoje, mas passando por estágios do reino mineral, do reino vegetal, do reino animal, até chegar à condição de poder ocupar um organismo humano. Um organismo que já é estruturado para que a criatura, o espírito que ali habita, possa ter capacidade de pensar. Porque a aparelhagem do organismo humano permite isso ao espírito. O espírito que já adquiriu experiências em todos esses reinos que falamos, para chegar à condição de humano e conseguir pensar sobre a vida, filosofar. Não filosófico, não filosófico. Um dia, o princípio inteligente que ali está habitando vai chegar a essa condição. Muito bem. Quando o espírito é criado por Deus, está tudo bem até aqui? A gente pode voltar e começar do começo, se vocês quiserem. Não, né? Quando o espírito é criado por Deus, ele vem com potenciais. Pensa numa semente. A semente é desse tamanho. Se você coloca na terra e oferece para ela os ingredientes adequados, o que vai acontecer? Vai se transformar numa árvore ou o que quer que seja aquela semente. O espírito é semelhante. Ele é criado por Deus com algumas características em potencial. Uma delas é, vou dar uma dica, o tema dessa nossa conversa, a fé. Todo espírito nasce com a fé em potencial, ou seja, a fé em estado zerado. Tanto é assim que Kardec, no Livro dos Espíritos, questiona para os espíritos superiores. Por quê? Ele questiona o seguinte: onde estão anotadas as leis da vida? Por que ele questiona isso? Porque naquele momento do livro, ele já foi informado que existe uma lei que rege o universo. Já pensaram nisso? Existe uma lei que rege o universo? Uma lei que desenvolve-se em várias outras leis? Leis que abrangem o aspecto físico, leis que abrangem o aspecto moral da vida. O aspecto físico é fácil da gente entender. Por exemplo, a lei da gravidade. É uma lei divina? E como lei divina, todos estão sujeitos a ela, quer acreditem nela ou não. Ou alguém que não acredita na lei da gravidade, se jogar no prédio, vai sair voando? Não vai, vai cair. Assim também é com as leis morais. As leis morais da vida, que ainda estamos conhecendo muito no princípio dessa jornada, também é assim. Atua harmonizando a existência em todos os cantos do universo e aplica-se para todas as criaturas. Então Kardec chegou em determinado momento ali no Livro dos Espíritos que foi informado que existem leis que regem a existência. Para quê? Para equilibrar o universo. Leis divinas, aplicadas por quem? Por Deus. O que é Deus? Primeira pergunta do Livro dos Espíritos. Deus é a inteligência suprema do universo. Então existe uma inteligência suprema que organiza a existência através de leis universais. E como Deus é justo, nada é injusto. Nada, gente. Eu tenho certeza que cada um de nós, nesse momento, seríamos capazes de imaginar uma situação que pensaríamos como injustiça. Muitos de nós já passamos por situações que falam, isso foi injustiça, isso escapou pelos olhos de Deus, isso escapou, isso passou. Não passou. Não passou. Nada é injusto.
mesmo a situação mais tenebrosa, existe uma justiça por trás que os nossos olhos humanos não são capazes de abraçar, de compreender. Mas, por Deus, tudo passa, nada escapa. Muito bem, deixa eu voltar, senão a gente vai embora no outro caminho, né? Muito bem, a vida é regida por leis. Estamos aqui. A vida é regida por leis. Então, a fé é um sentimento que vai começar a ser criado a partir do momento que a criatura começa a compreender essas leis. Voltando lá para a pergunta de Kardec, espíritos, onde é que está lotada as leis da vida? Porque se existem leis que regem o universo, onde que a gente pode encontrar essas leis? Porque se eu quero ser uma pessoa que estou de acordo com essas leis, eu preciso conhecê-la, né? Se tem uma pessoa que está interessada em agir de acordo com a lei aqui de Ubatuba, para não ser uma pessoa fora da lei, ela vai fazer o quê? Precisa conhecer essas leis? Ela vai pegar lá o Código Civil, essas coisas todas e estudar. Mas as leis divinas, onde estão anotadas? Vamos dizer agora que eu sou Kardec e vocês são os espíritos. Eu estou perguntando para vocês, onde estão anotadas as leis divinas? Quem pode nos responder? Na consciência do homem. Na consciência do homem, no caso da mulher também, também eu sei que você falou homem como perfeito! Na consciência do homem. Assim, resposta mais, né, filosófica, mais abstrata, na consciência do homem. Mas é o que é. Por quê? Porque vamos lembrar, todos os espíritos, como é que eles são criados? Como uma semente da árvore da divindade. Olha que bonito isso. Semente de Deus. Para que, conforme vai vivendo, desabroche todo o potencial, todo o conteúdo dessas leis divinas. Então, se tudo que existe de conhecimento das leis de Deus está na consciência do homem, e fé é compreender essas leis, onde é que está a fé? Quase que uma conta matemática. Se as leis da vida, o conhecimento delas, está na nossa consciência e fé é conhecer essas leis, onde é que está a fé? Vou supor que todos vocês responderam internamente. Na nossa consciência. A questão é que nós, com o nosso caminhar na vida, teremos que, aos poucos, e libertando esses conhecimentos. Então, nascemos sem fé. Por quê? Porque a fé está somente em potencial. Fica claro? Somos criados por Deus sem fé. Só com potencial. Portanto, o estado de fé é um estado natural. Natural. Então, como é que a gente poderia se crucificar por não ter fé, se ter fé é um estado natural? Não ter fé faz parte da vida, porque não ter fé é não ter acesso ainda às leis divinas que dormitam em nossos corações. Mas conforme a criatura vai evoluindo, vai vivendo, ela vai começando a despertar esses conhecimentos que estão nos seus corações. Aí a fé passa a existir em outro nível, que nós vamos chamar aqui, né, de forma a nível só de conversa, de fé primitiva. Vamos chamar de fé primitiva. Não sei se a gente vai encontrar exatamente isso em algum livro com esse conceito, mas vocês vão entender onde a gente quer chegar. Fé primitiva. O que é a fé primitiva? É quando a criatura começa a ter acesso ao sentimento que a fé traz de uma forma intuitiva. Como assim intuitiva? Bom, se está no coração de toda a criatura, em algum momento essa criatura vai começar a ter acesso a essas informações, mesmo que não seja de forma racional. Entende? Então, se a gente pegar, tem alguma pessoa aqui que tem como profissão estudar a humanidade? Não historiador, como chama aqui, arqueólogo, que seja? Tem alguém aqui dessa profissão? Não, imagina que não. Mas quem fosse dessa profissão ia saber, porque nós sabemos, que na pré-história as pessoas já faziam ritos religiosos, ou não é? Qualquer sociedade que nós vamos estudar, vamos encontrar resquícios de religiosidade. Qualquer. Absolutamente
qualquer. Seria isso uma coincidência? Não, não é coincidência. É a forma da criatura adorar a algo que ela racionalmente nem compreende, mas intuitivamente começa a brotar no seu coração. Que é o sentimento, a intuição de que algo maior existe. São as leis divinas começando a palpitar no coração daquela criatura que já deixou de habitar organismos antecedentes ao humano. Tá muito complexa a conversa? Tá ok? Vocês podem falar, gente, ó, tá indo muito estranha essa conversa. Então, quando a criatura começa a habitar no organismo humano, ela, de uma forma, já começa a ter compreensão intuitiva das leis da vida. Começa a ganhar contato com o divino. Não mais de forma instintual, como era nos reinos anteriores, mas de uma maneira que começa a ser melhor trabalhada a nível racional. Então começa a ter rituais de adoração como um elemento inicial da fé, a fé primitiva. Só que é uma fé que ainda está iniciando, está muito imatura. Muito imatura. E ela vai caminhando, vai caminhando, vai caminhando, até que a criatura começa a sair dos estágios iniciais da humanidade, começa a galgar estágios já mais intelectualizados, e essa fé começa a transformar-se. Mas ela começa a transformar-se em um caminho, digamos assim, perigoso. Porque os espíritos, né, encarnados começam a utilizar esses elementos da fé, que eles já sabem que existe de forma muito mais estruturada, porque eles mesmos já evoluíram, para o próprio interesse. E aí a fé ela começa a escapar por um caminho perigoso, da fé extremada. Já ouviu falar na fé extremada? Quando a gente utiliza os elementos da fé para os nossos próprios interesses, para comandar povos, e a gente deturpa as informações divinas por interesse pessoal. Já ouviram esse roteiro? Acredito que sim. E aqui a gente não precisa nomear, porque estávamos lá vivendo, pode acreditar, Lívia. Estávamos lá há 100, 200 anos, estávamos vivendo esse tipo de fé. Mas os princípios da vida estavam lá, começando a aquecer no nosso espírito. Então, sem fé, fé primitiva, podemos desviar para a fé extremista. Fé dogmática, que é aquela fé que você acredita, mas ainda não consegue compreender. Acredita por quê? Porque o instinto, a intuição diz, algo maior existe. Então, é fácil acreditar que algo maior existe, porque algo dentro está falando. Só que como a gente não compreende, a gente não consegue explicar. Tanto é que existe um monte de religiões que baseiam a fé em cima de dogmas. É assim porque é assim. E aqui a gente não está entrando com juízo de valor, tá, pessoal? Não estamos falando uma religião é melhor do que a outra por causa disso. Não é o ponto aqui. Mas tem religiões que se estabelecem em cima de fé dogmática. É assim porque é assim. Porque existe uma intuição no coração que já diz que algo existe, mas a compreensão ainda está longe de existir, de como essa inteligência maior funciona para organizar nossas vidas. Então nós acreditamos, mas não sabemos ao certo porquê. Todos nós também já passamos por isso, e ainda passamos em muitos pontos. Se a gente refletir na nossa vida, a gente vai começar a compreender. Muito bem. Acontece que essa fé, ela é frágil. O que Jesus disse para os apóstolos? Vamos ver, agora sem mais responder. Pode, para depois responder tudo, mano. Jesus disse para os apóstolos, homens de pouca fé. Olha o detalhe da frase, homens de pouca fé. Ele não falou homens sem fé. Ah, mas é a mesma coisa. Não é, existe uma grande diferença. Homens de pouca fé, homens de fé frágil. Por que fé frágil? Porque essa fé, ela sustenta o estado de equilíbrio da criatura até determinado ponto. Passou daquele ponto, a criatura desmorona. Sabe aquela história de você sustentar a sua casa na areia ou no concreto? Sustentou na areia, beleza, vai entrar lá. Até quando? Até numa tempestade mais forte derrubar. Mesma coisa com a fé frágil. A criatura se mantém ali, estão ouvindo aí fora, está tudo bem. Está refrescante aí, né? Tá vazio. A criatura se mantém ok, serena.
em paz, mas de repente a vida vem e dá aqueles tapões, sabe? Quando a vida dá uma sacudida, faz as coisas diferente do que nós gostaríamos, e aí a criatura desmorona. Desmorona internamente, porque a fé não sustentou. A fé que sustenta é a fé compreendida. É a fé trabalhada em um nível onde a compreensão já entra para entender como as leis divinas atuam na nossa existência. E aí a gente vai chegar na famosa, na tão falada fé raciocinada. Já ouviu falar fé raciocinada? Toma uma bolinha. Fé raciocinada. Que às vezes nós espíritas deixamos a boca para falar, né? Ah, eu sou da fé raciocinada. Parece que é um troféu do espírito, né? Fé raciocinada. E realmente o é. Mas a gente sabe o que é a fé raciocinada? A gente já parou para refletir sobre o que é a fé raciocinada? Para compreender a fé raciocinada, vamos fazer uma passagem rápida do que a gente falou até agora, para que a gente esteja no mesmo caminho. A fé é um elemento, prestem atenção, a fé não é o elemento que vai fazer que nós passarmos por coisas chatas, ruins ou não. A fé não vai fazer com que a gente passe ou não por determinada coisa. A gente vai passar se precisar passar, daquilo que nós fizemos e estamos fazendo. Mas a fé é o elemento que vai fazer a criatura permanecer serena, confiante, em paz, dentro do limite possível, obviamente, esperançosa, e todas as qualidades que a gente pode nomear aqui, diante das circunstâncias mais difíceis. Fé é isso. Fé é o elemento que faz a criatura passar pelas situações mais difíceis serenamente. O que é a fé raciocinada, então? Vejam se faz sentido. Fé raciocinada é aquela fé que faz com que a gente alcance essa serenidade através do raciocínio. Por quê? Porque a gente ainda não consegue manter essa serenidade sem o raciocínio. É simples assim. Diante do desencargo de uma pessoa amada, diante de uma demissão, diante da falta de recursos materiais, diante de um término de relacionamento, diante de várias circunstâncias que abalam a nossa casa íntima, sem o raciocínio, a gente não se sustenta equilibrado, espiritualmente equilibrado. E todos nós já passamos, estamos passando e vamos passar ainda por esse desequilíbrio. Agora, como fazer para que, diante dos problemas da vida, a gente mantenha esperança, serenidade, confiança? Com raciocínio. Então, fé raciocinada não é a gente ir toda semana no centro espírita. Não é a gente decorar todos os livros da Joana de Angeles, que é difícil, hein, Mário? Ou aquela série psicológica lá, a gente lê 500 vezes e não entende nada. Não é. Não é decorar todos os livros André Luiz, Emmanuel. Não é, gente. Fé raciocinada é utilizar o raciocínio para alcançar a serenidade que a fé nos traz. Fica clara essa ideia? Isso é importante, pessoal. Ah, mas então peraí. Se fé raciocinada é você utilizar o raciocínio para alcançar a serenidade que a fé traz, então qualquer pessoa de qualquer religião pode ter fé raciocinada? Perfeitamente. Porque a pessoa só vai conseguir ter fé se for espírita? Isso não faz sentido. Isso não faz sentido. Fé é condição de toda criatura. Toda. Então, toda criatura que utiliza o raciocínio para encontrar a serenidade tem fé. Agora, aqui sim existe uma diferença. Se nós estamos aqui sentados, é porque de alguma forma simpatizamos com a doutrina espírita. Certo? Certo.
Muito bem. Por que simpatizamos? Por cada um por seus motivos. Mas todos, de alguma forma, encontram certa lógica, certa lucidez, certa, olha a palavra que difícil, razoabilidade. A gente fala essas palavras para tentar impressionar, estou brincando, gente, obviamente. Mas todos nós identificamos certo equilíbrio lógico na doutrina espírita. Nossa, isso daí faz sentido. Quando a gente vai assistir aulas, nossa, isso daí faz sentido. Por quê? O que a doutrina espírita faz? Ela analisa as leis divinas. Ela analisa as leis divinas. Não, mas se as leis divinas estão dentro do meu coração, eu não preciso que alguém venha me dizer, aí que está. Em essência, né, na teoria pura, realmente não precisa. Você pode viver lá na ilha e estudar internamente. Mas por que a gente vai ficar 100 anos para descobrir uma coisa que pode vir um espírito que já é muito mais avançado do que a gente e falar, olha, o caminho é esse. Jesus, espírito muito mais avançado do que nós, veio para quê? Para redimir os nossos pecados? Não, para falar, o caminho é esse. Ele vai pegar a gente no colo e caminhar por nós? Não. Porque leitor, espírito evoluído, não faz isso. Mas ele vai falar, o caminho é esse. Segue as minhas pegadas que você vai ver se não dá certo. Porque ele já passou por o que nós estamos passando. Então a doutrina espírita vai analisar as leis universais através de inteligências que são muito mais avançadas do que nós hoje, para que possa despertar um ensinamento dentro de nós, para que a gente possa pegar essas informações, analisar internamente e começar a acordar os ensinamentos divinos que dormiram no nosso coração hoje. Entende? A gente pega essas informações espíritas, reflete e começa a desabrochar aquela sementinha que já tem um certo desabrochamento, porque estamos aqui, mas começa a desabrochar mais. E conforme a gente vai estudando, a gente vai ganhando conhecimento sobre como funciona a lei da vida. A gente vai ganhando conhecimento sobre como funciona a lei da vida. E tem uma outra frase muito importante que Jesus disse, que entra de acordo com o que a gente está falando. Conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Só a verdade. Está sofrendo processo de ilusão. O que traz o sofrimento na nossa vida é ilusão, porque lembrem, sofrimento não é a circunstância, é como nós encaramos a circunstância. E quando nós encaramos a circunstância com ilusão, queria que fosse do meu jeito, isso é injustiça, tinha que ser de outro jeito e não desse, processo ilusório. Conhece a verdade e você vai se libertar disso. Conhece a verdade e você vai ter fé. E fé é o sentimento de serenidade que você vai sustentar na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. E isso não é um casamento. Fica claro, gente, o que é ter fé? O que é fé raciocinada? E óbvio, a gente não pode ir embora hoje sem trazer essa reflexão para a gente. Qual é a fé que eu alimento hoje? Eu utilizo os elementos tão lógicos que a doutrina espírita me traz para conseguir encarar os problemas de maneira serena? Basta a gente se analisar no dia a dia. Analise-se no dia a dia. Se acorda, já vai tomar café lá com a sua mãe, com seu filho, com seu pai, com o marido, com a mulher, que seja. Vai enrolar alguma faísca. Como você reage diante dessa faísca? Aqui tem muito trânsito, Mário? Só na temporada. É, estamos na temporada, é ótimo. Mas vai lá no trânsito. É que em São Paulo o trânsito é um elemento de perturbação. A gente sempre usa esse exemplo, né? Mas vai no trânsito em qualquer lugar que você se irrita fácil. Você utiliza os elementos da doutrina espírita, racionais, intelectuais, para conseguir encontrar um estado de equilíbrio que, se não utilizasse o raciocínio, não encontraria? Porque se a gente não traz a doutrina espírita para o nosso dia a dia, para que ela está servindo para a gente? Para quê? Né? Mas eu não quero fazer isso. Não tem problema nenhum. Tenho certeza que o Mário vai falar, só entra aqui quem fala que é espírita de coração, de carteirinha. Não tem problema nenhum, isso daí é
cada um com o seu medo, entendeu? Ah, não quero falar nada disso. Não, o problema vai ser meu que não quero fazer. Está tudo certo. Mas se a gente já resolveu abraçar, ou pelo menos começar a tatear a doutrina espírita, que parece muito lógica, o que não trazer para o nosso dia a dia esses elementos racionais de forma tão prática? Ah, perdi. Olha o termo que a gente ainda usa, né? Perdi minha mãe. Não perdeu nada, ela nunca começou, tá aí. Mas perdi, minha mãe desencarnou. É claro, gente. Claro, somos seres humanos que fomos criados entendendo que a morte, afinal de tudo, é uma tragédia. É claro que eu vou sentir no coração. O primeiro impacto é o sofrimento. Agora, eu vou todo dia lá no Centro Espírita de Angeles e ouço falar que a morte é só desencarne do corpo físico. Olha o benefício de eu poder pegar as informações da doutrina espírita para, nessa situação, encontrar uma certa serenidade, uma certa paz. Ah, daqui a pouco eu vou encontrar com ela. Eu sei que mesmo aqui eu posso orar para ela e ela vai entender minha oração e vai se acalmar. Tanta coisa que a doutrina espírita traz, eu posso pegar isso e praticar. Ou posso simplesmente esquecer que eu ouvi falar tudo isso e sofrer. Isso é só um exemplo. Existem vários outros exemplos que a gente pode usar no dia a dia. Certo? Então, gente, acho que é isso. Não vou mais ocupar o tempo de vocês. Mas fazemos mais uma vez o apelo. Que a gente possa realmente levar para casa e refletir. Qual que é a natureza? A natureza não é a palavra certa, mas como eu estou exercitando a minha fé hoje em dia? O quanto que eu tenho conseguido aplicar os ensinamentos que a doutrina espírita traz para me tornar uma pessoa melhor? Porque, resumindo, o que a gente veio fazer nessa encarnação é isso: se tornar uma pessoa melhor. Então, se tem um lugar onde a gente deveria investir todo o nosso esforço, sem poupar um só grão de esforço, seria em se tornar uma pessoa melhor. E a fé raciocinada é uma ferramenta maravilhosa para a gente poder fazer isso. Tá bom? Obrigado pela atenção de vocês.